Rapaziada, esse vídeo é diferente, tá? A Natália tá simplesmente passando muito mal, né, amor? Sim. Olha como tá a sua voz, velho. Não, sério. Tá até ruim de um pouco de falar. Hoje a noite foi péssima, ela passou muito mal. A gente passou a noite em claro, pra falar a verdade. E, amor, é o seguinte. Eu vou comprar algumas coisas ali agora na farmácia antes de te levar pro médico, tá? Tá, tem algumas coisas que eu tô precisando. Pois é, eu preciso comprar algumas coisas, porque eu vou ter que levar a Natália no médico com urgência. Mano, cheguei aqui na farmácia, é o seguinte. Eu vou ter que comprar uma pasta de dente, uma escova de dente, porque... A gente não sabe se a gente vai ter que dormir no hospital, né? Quanto tempo a gente vai ter que ficar no hospital, então... É melhor prevenir, levar uma escova de dente, levar uma pasta de dente. Porque aí a gente pelo menos fica preparado pra passar o tempo que for necessário no hospital. Rapaziada, chegamos aqui no hospital. A Natália tá aí deitadinha, né, amor? Já com as pulseirinhas do hospital. Agora é só esperar chamarem ela mesmo pra ser atendida. Tomara que esteja tudo bem, viu, amor? Beleza, rapaziada. Acabamos de sair aqui do hospital. Na verdade, estamos saindo, né? Estamos no estacionamento. A Natália não vai precisar ficar muito tempo, né, amor? Ainda bem, né? Ainda bem. A lista de medicamentos que ela recebeu foi bem grande. Mas, enfim, pelo menos agora a gente já sabe o que é. Foi ótimo a gente ter vindo. A gente ficou sabendo que se a gente não tivesse vindo, poderia ter piorado muito a situação. Então, meu bem... Vamos pra casa, vamos comprar esses remédios seus e vamos te deixar descansando, tá bom? Obrigada, meu bem. Rapaziada, eu tava voltando pra casa aqui, mano, e olha o que a gente tá vendo no céu. Não sei se estão conseguindo perceber, mas tem uma coisa ali muito grande no céu, mano. Olha aquilo, é muito grande, tá voando ali em cima. Você sabe o que pode ser isso, amor? Meu bem, sei lá, parece uma nave espacial. Caramba, vamos tentar chegar um pouco mais perto. Eu preciso ver o que é isso, mano, tá gigante no céu. Olha isso, rapaziada. É um negócio gigantesco, mano. E tá parado. Tá parado, não é? Tá. Mano, que negócio bizarro, velho. Tá, eu vou estacionar o carro aqui, amor. Pra eu tentar identificar o que é isso direito. Beleza, galera. Parei o carro aqui, mano. E agora dá pra ver melhor. Olha isso, mano. Vocês sabem o que pode ser? Sério, tá bizarro. Olha isso. Tá gigante parado ali, ó, no céu. Mano, tô assustado, tá? Mas enfim, estacionei o carro aqui agora e vamos comprar os remédios da Natália. Rapaziada, nós viemos num fliperama, mano, que eu vim com o Enaldo uma vez brincar em máquina de ursinho. Mas eu não usei nenhum outro brinquedo. Você já veio e já usou vários, né, amor? Já, meu bem. Tem muita coisa divertida. Vamos lá, parece que é só apertar esse botão e... Vamos ver. Tomara que corte. Não cortou. Galera, olha só que lugar legal pra esconder que eu encontrei. Olha só isso, mano. Fica meio que dentro de uma máquina. Ainda tem um joguinho aqui. Fazer. Parece um aspirador de pó isso aqui, tá? Eu não sei não, tá? Mas eu achei muito divertido. Eu deveria mesmo estar focada em me esconder, mas aqui é tão legal que eu vou jogar mais uma vez. Só isso, gente. É um caça-fantasmas. Isso aqui é basicamente o aparelho que eu vou usar. Ai, eu tô com medo. Mano, olha! Meu Deus! Meu Deus! Olha isso! Olha isso! Mano, tem fantasma de verdade. Ai, fica assustador isso aqui. Meu Deus! Olha só, galera. Eu tô ali na tela e vai começar. Meu Deus! Beleza! Consegui. Caraca. Ai, ai. Beleza. Consegui de novo. Gente, é muito realista. Eu tô chocada. É muito difícil. Olha só. Eu tinha ficado em um quadradinho só. Que jogo divertido. Eu acho que esse é o melhor jogo desse. Meu Deus do céu. Meu Deus. Meu Deus. Ah, que legal. Tudo vira lava embaixo de mim. Olha só. Meu Deus. Meu Deus. Ah, acabou. Pois é. Vamos dar uma olhadinha no que tem. Olha só, gente. A gente veio num aqui agora, ó, que é eu e a Natália. Aí a gente fica... Tá vendo? Eu tô mexendo, ó. Vou mexer a mão, ó. Mexer a mão. E agora vai aparecer uns negócios e a gente tem que... Ai! Nossa, eu caí! Tá, perdi uma vida. Tá. Tá. Vai pra trás, vai pra trás. Beleza, boa. Tá, e agora? É, aqui na frente, aqui na frente. Não, não... Nossa! Eu tô perdendo toda hora, meu bem. Aqui, beleza, beleza. Tô aqui, beleza. Natália também subiu. Agora ali na frente. Nossa, eu e ela caímos, mano. Eu tô muito ruim. Uou, consegui. Beleza, deixa eu ver. Que isso? Mano, não faz sentido. Você tem que ficar acompanhando. Não, eu já perdi, meu bem. Ah, não, eu tô aqui. Beleza. Ai, vai, vai. Boa, consegui. Você caiu. Você caiu. Próximo, aqui. Boa, tô no lugar certo. Você caiu. Olha isso, mano. A gente fica pisando aqui, só que é lá que aparece os negócios, ó. Ó, vou vir pra cá, pra frente. Beleza, consegui. Mano, eu tô indo muito bem, velho. Tá, deixa eu ver, aqui atrás. Não, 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 tem que acompanhar, tem que acompanhar, tem que acompanhar, tem que acompanhar. Boa! Eu tô perdendo toda hora. É, eu acho que agora eu peguei o jeito, tá? Próximo agora é aqui do lado. A Natália tá perdendo toda hora, mano. Eu tô indo bem. Aqui atrás, aqui atrás. Vai indo pra frente, vai indo pra frente, vai indo pra frente, vai indo pra frente. Para aqui na frente. Ganhei!
Oh, não acabou ainda não. Tá, vamos ficar aqui. Nossa, caí, mano, caí. Tá, vamos ao outro. É aqui na frente. Boa! Ganhei! Olha só onde eu ando agora. Cria chão. Cara, isso é legal, viu, amor? Tudo bem, eu perdi. É, eu fui bem melhor que você, realmente. Amor, você tá aí na frente da cesta, eu tive uma ideia, ó. Que tal a gente fazer aquele mesmo desafio que eu fiz no shorts usando a cesta de basquete? Ah, eu lembro desse short que você postou. Eu topo, eu começo. Se eu acertar, você vai ter que me dar seu MacBook. Vai, vai. Ah, acertou. Se eu acertar, você vai ter que me pagar um sorvete. Se eu acertar, você vai ter que pagar um cinema e eu vou escolher o filme. Já até sei o que eu vou assistir. Se eu acertar, eu vou comprar o que eu quiser no supermercado. Não, mas comer o cartão? Ah, mano. Vamos lá, amor. Você tem 10 segundos pra pegar tudo que você conseguir. 10 segundos. É muito pouco. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Acabou. Foi isso que você pegou? Deixa eu ver. Ah. É, mas se ele especificou quanto tempo ia poder ser, então é isso. Se eu acertar, vocês vão ter que se inscrever no canal. Se eu acertar, você vai ter que pagar uma rodada na máquina de ursinho. Não, mas como assim? Eu vou pagar a rodada pra você? Então... Ah, mano. Ai, que delícia. Pode pagar, meu amor. Ai, tá. Toma, uma rodada grátis pra você. Vai lá, começa. Ah, deixa eu ver. Eu vou querer aquele branquinho ali. É bom você pegar o ursinho, viu? Porque eu não paguei à toa, não. Vai. Vai. Amor, paguei à toa. Tá, eu vou tentar uma vez, porque eu acho que dava pra pegar esse ursinho, sim. Vamos lá. Ah, mano. É, meu bem, eu acho que não tava na hora desse ursinho, não. Ah, tá bom, vou embora daqui.